Estou aqui na Rua 3, Rua Manuel Amaro da Silva atual. Estou aqui com o nosso amigo Doda, que é uma pessoa que luta aqui pelas tradições juninas aqui no nosso município. E o mesmo é o responsável por fazer e organizar aqui a fogueira, a maior fogueira do Cabo de Santo Agostinho e talvez da região metropolitana. Então, Doda, esse é Doda e essa é a fogueirinha que ele fez. Esse ano teve 13 metros de altura. Já queimou a noite de ontem, hoje estamos no dia 24. E ele colocou fogo, ateou fogo nela ontem à noite. Foi isso, Doda? O fogo começou ontem à noite? Ontem na ceia, com certeza. E aí, você... Vai queimar o São João e o São Pedro às 4, 5 dias ou 6. Certo, Doda. Aqui toda a comunidade se juntou para lhe ajudar a fazer? Com certeza. Certo, mas só para ajudar mesmo a colocar em pé, não é? A amizade e o vizinho. Tá certo. Ele agora vai mostrar a proporção, a altura que a menina chegou. Foram 13 metros, já está na metade ela. Observem aí a altura. Sempre regulamenta ele só para ajeitar, para não ficar caindo os paus em fogo lá. E ele tá aí. Esse é o amigo Doda. Vou subir para ajeitar a bichela. Vai lá, a gente tá aqui. Ela agora provavelmente está com 9 metros, 10 metros. Está na terceira seção de andaime, então aproximadamente 10 metros. Aí, Doda, parabéns pela iniciativa. E para o ano ela vai ter quantos metros? Esse ano foi 13. 14. Certo, um metro a cada ano. É isso aí. Prova de que quando o povo se junta, se organiza, consegue fazer as coisas andarem. Não precisa só de governo para isso. Parabéns, viu, Doda? E essa aqui é a nossa Rua 3, Rua Manuel Amaro da Silva, que fica aqui próximo ao Parque de Eventos de Pontos Carvalhos.